Olá, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês uma receita de bolo de chocolate muito fácil, tá bom? E eu não vou utilizar nem batedeira e nem liquidificador, muito simples e muito barata de fazer, tá? Se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E se você não me segue no Instagram, eu vou deixar ele aqui. Você passa lá e me segue por lá também. Não esqueça de comentar o vídeo, assista o vídeo até o final e eu vou deixar a receita para vocês aí desse bolo maravilhoso. Vou deixar a receita aí na descrição, tá bom? Então, vamos para a receita. Bem, gente, aqui estão os ingredientes. Aí nós temos, aqui na vasilha eu já coloquei 4 xícaras de chá de farinha de trigo. Aqui nós temos 2 xícaras de chá de açúcar, 2 xícaras de chá de leite, 6 ovos, 2 xícaras de chá de achocolatado em pó e 6 colheres de margarina ou de manteiga, se for a sua preferência, tá? Lembrando que eu tô fazendo um bolo grande, tá? Se você for fazer um bolo menor, é simplesmente você dividir, né, essa quantia pela metade, né, dividir os ingredientes pela metade. E aqui tá faltando também o fermento, tá? Vai ser 2 colheres de sopa de fermento, só que a gente só vai colocar no final. Então agora vamos começar a fazer o nosso bolo. Vamos colocar o açúcar. O achocolatado. Vamos misturar aqui. Lembrando que eu vou bater ele na mão mesmo, tá, gente? Mas fica a preferência de vocês. Você pode bater todos os ingredientes líquidos no liquidificador e depois misturar na massa. Ou você pode bater também tudo na batedeira também. Fica opcional, mas eu vou mexer ele na mão mesmo, porque não tem segredo nenhum, é fácil. Bem fácil de mexer, tá? Troquei de vasilha, porque aquela lá ia ficar muito apertadinha pra mexer, tá? Aí só tô dando misturada aqui nos ingredientes secos, né? Desfazendo aqui, tem umas bolinhas de açúcar. Aí agora vamos colocar os ovos. Margarina. A margarina pode estar em temperatura ambiente, mas a minha deu uma leve aquecidinha nela para ela dar uma derretida. Aí eu vou misturar aqui na massa. E já vou adicionar aqui o leite. Lembrando que se a sua massa ficar um pouquinho durinha, pode acrescentar um pouco mais de leite, tá? Mas geralmente essa quantia já dá, pra não ficar tão mole, né? Aí agora você vai mexer bem até desfazer tudo e até a massa ficar bem homogênea. Aí, ó, quando a massa estiver assim, gente, ó, já desfiz tudo, tá? Já mexi bem, já bati ela na mão. Quando tiver assim, aí agora a gente vai só acrescentar o fermento, tá bom? Ó, ela não tá tão líquida, né? E não tá dura, tá no ponto. Isso aqui é umas bolinhas, mas é de ar, tá?
Não é nada, não tem nada no carocinho, não. Eu já desfiz, é mais ar mesmo, acho que do trigo. Acho que esse trigo tinha um pouquinho de fermento, tá? Agora vamos colocar o fermento pra gente colocar o nosso bolo pra assar. Vamos colocar, vou colocar esse aqui, ó. Tá? Vou colocar 2 colheres de sopa. Tá? E agora eu vou misturar até sumir todo o fermento e não ficar nenhum bolinho. Até a massa ficar bem lisinha. Pronto. Ó, já desfiz tudo. Já misturei todo o fermento. Agora vamos untar nossa forma e ligar o forno, tá? Vamos pré-aquecer ele em 180 graus pra gente colocar o nosso bolo passar. Forma untada e enfarinhada. Agora vamos colocar aqui pra colocar o nosso bolo. Pronto. Agora vamos colocar nosso bolo passar. Forno pré-aquecido em 180 graus. Agora vamos fechar aqui. E agora é só esperar assar. Gente, agora a gente vai fazer a cobertura. Aí eu coloquei aqui, ó, uma colher bem cheia de margarina. Aí agora eu vou colocar 4 colheres de sopa de açúcar. Duas de amido de milho. E aí a gente vai colocar também um creme de leite. E vou colocar também um pouco de leite. Mais ou menos 1 xícara de leite. Vamos misturar tudo. E agora a gente vai colocar o achocolatado. No meu eu coloquei 6 colheres, por causa que a forma de bolo é bem grande. Mas igual eu falei também com o bolo, se você fizer um bolo menor, é só você dividir ao meio os ingredientes da receita.
Agora vamos levar essa mistura ao fogo. Nosso bolo já assou, já desenformei ele ficou assim. Agora a gente vai colocar a cobertura. E nosso bolo ficou assim, gente. Coloquei o recheio somente por cima. A cobertura, né, somente por cima. Mas se vocês quiserem colocar na lateral também. Eu prefiro mais só por cima mesmo. E ficou assim o nosso bolo. Gente, ficou bem fofinho. Bem fofinho mesmo. Não repare minha unha aí. Mas olha. Bem fofinho o bolo. Tá? Vou deixar aqui em cima os pedaços. Espero que vocês tenham gostado da receita, tá? Se vocês gostaram, deixa o like. Se você não é inscrito, inscreva-se no meu canal. Ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E beijos, até o próximo vídeo.